É isso aí, pessoal. Agora nós estamos aqui vendo o caminhão que está distribuindo água, está descarregando na Amazon Águas. É, Amazon Águas também distribui uma média de 2.000 a 2.500 águas dentro de Cacoal por mês, e esse caminhão aqui está distribuindo. Também Village Gás é o que está distribuindo para vocês água e gás. Agora Amazon Águas está. E o negócio aqui é meio incrementado. Ó, é só colocar aqui, ó lá. Ó! Rapaz, trem desce aqui. Trem desce, mas desce fervendo, hein? Meu Deus do céu. Se tivesse carregado as costas, era mais difícil, né? O rapaz ali tá. Rapaz, o trem tem que ser ligeiro, hein? Meu Deus! Cristal da Amazônia. Cristal da Amazônia aqui, distribuindo água mineral para vocês. Recebendo agora um caminhão de água aqui no Village Gás. Village Gás, você compra gás, você compra água e recebe na sua casa imediatamente, de segunda a segunda, das 6h30 até 8 horas da noite. Isso. Oh, deixa eu acompanhar isso aqui. Rapaz, o negócio desce aqui, desce doido. Olha o depósito lá, como é que já tá cheio de água e gás lá. Village Gás aqui no Village 1, distribuindo água e gás para você.